Guten Tag, bávaros e bávaras. Hoje tem Champions League, hoje tem FC Bayern München fora de casa contra o Vila Real. Eu estaria infiltrado e já fica ligado aí. Estamos aqui, ó, no Estádio de La Cerâmica, um palco maravilhoso para essa partida que promete bastante. O Vila Real que não vem muito bem, perdeu pro Lanterna no último jogo, que até o Lanterna deixou de ser Lanterna, né? E o Bayern vem muito bem, né? Vamos ver como é que vai ser hoje. Vou mostrar o vlog para vocês aí, fiquem ligados. Desde o início, desde a hora que eu acordei no dia do jogo, até o horário do jogo e voltando para casa, beleza? Já taca a vinheta aí! Bom dia, tropa. Eu já acordei, já editei vídeo, já fiz um monte de coisa. Olha o barulho que tá aqui. Estão expulsando a gente, né, praticamente. A gente tá rolando alguma obra, alguma parada. E vou aproveitar já agora pra tomar um banho, me ajeitar, almoçar, preparar o cartaz e dar um rolê lá no estádio, beleza? Nossa senhora! Já tô na rua, tive que voltar em casa pra tirar o casaco, porque tá um calor. Tá 13 graus, mas tá um solzinho muito forte. Vou dar um rolê aqui, vou ver se acho algum lugar pra comer. E depois vamos dar uma volta no estádio. Já parei pra comprar um cachecolzinho do jogo, né? Mais um pra coleção, metade Bayern, metade Vila Real. E já tem bávaro dando rolezinho aqui, ó. Aos poucos o pessoal vai aparecendo. É um pouquinho difícil de achar algum lugar legal pra comer, porque tem muita coisa que eu não faço a menor ideia do que seja. E eu já dei essa dica aqui pra rapaziada. Normalmente a boa é comer coisas que vocês já estão acostumados, pra não ter problema, não passar mal, não ter nada, né? Se você vai ficar pouco tempo, não é ideia você experimentar uma coisa muito nova que seu corpo não tá acostumado. Então procurar algum restaurante italiano, uma pizzaria, algum bagulho desse. E vamos ver se a gente acha aqui. É impressionante aqui, moleque. Uma porrada de cafeteria e quase nenhum restaurante. Os caras também comem muito sanduíche, né? Pelo que eu entendi aqui. Ou tô falando besteira? Me corrijam aí nos comentários. Bom, achei um restaurante italiano, né? Então um macarrãozinho nunca falha. Bom, já pedi uma lasanhinha quentíssima. Vamos experimentar isso aqui. Muito bom, porém está muito quente ainda, né? Tô pegando os do cantinho aqui para não me queimar. Mas, pô, recomendo, hein? É, não é tão barato, né? Uma lasanha e uma Coca-Cola dá R$12,50, mas vale muito a pena. Comida boa, comida que feita com bastante carinho. E também é uma comida que eu já tô acostumado a comer, porque aqui é muito difícil achar coisas que eu já tô acostumado a comer. Então, é, comida italiana, o restaurante é de um italiano, torcedor da Inter, acabei de conversar com ele aqui. Bora dar aquele visu na loja dos caras. Nessa loja também tem de tudo. Tem cadeira gamer, as paredes são decoradas com fotos do Vila Real, tem meia, tem tudo. Pôster do Gerard Moreno, as camisas diferentes dessa temporada, tem bichinho de pelúcia. Tem até boneco de Lego com a camisa do Vila Real. E mais camisas e muita coisa decorada do Vila Real. Moleque, o Oliver Kahn, simplesmente o Oliver Kahn, passou do outro lado da rua aqui. E eu não consegui falar com ele. Nossa, se ele passar aqui de novo, eu vou pedir uma foto de qualquer jeito, mano. De verdade. Vou marcar um 10zinho aqui no sol, né? No solzinho. Já tem a torcedores do Bayern ali no canto, ó. Dá um visu, os caras estão ali. É... O ambiente está se formando aqui até a hora do jogo. Aí já tem os caras mais animados aqui já. Eu tô aqui com a rapaziada no clima. Então é essa aqui, ó. Ale, ale, oh. Ale, ale, oh. Get my head feeling for Bayern Leverkusen. It's last is me. Ale ale oh, ale ale oh. It's get my head feeling for Bayern Leverkusen. It's last is me. FC Bayern München. Gestern noch
Morgan Schoenen Wien, zusammenhalten, das ist unser Ziel. Wir sind aus München, wir sind die Bayern, wir sind die Ewigen, die immer wieder feiern. Ole, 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 ole. Danke sehr. Ole, ole, ole. The name is Mia Zambia. Mia Zambia. Vocês não sabem quem tá aqui. O cara é minha referência, é meu ídolo, cara. É o youtuber do canal oficial do Bayern, na Alemanha. Buenos dias. Tá, acabei de sair na live do TikTok da TNT Esporte com Marcelo Beckler. Já são 5h16, o que eu vou fazer? Eu vou agora ver se eu consigo comprar o cartaz. Depois me ajeito pra vir pro jogo. Bom, o cartazinho tá pronto. Vou me adiantar porque tá muito em cima da hora e eu vou ter que ir rapidão pro estádio. Bora. Bora, já saí de casa, são 20 para as 8, o jogo começa às 9 e eu estou no caminho. E as ruas já estão barulhentas, a gente já tá no clima do jogo. Eu tô com fome até, mas eu vou comer alguma coisa lá perto, para não ter problema, não correr o risco de chegar tarde. Agora sim, tá ficando em clima de jogo, hein? Galera na rua, agora sim. Estamos pertinho do estádio, muita gente mesmo, muita gente. Pausa pro lanche antes do jogo. Amassando um hamburgão aqui e já vamos. É, oi, gente. Tudo bem? Tudo bom? Very good. Já encontrei um torcedor aqui. Look. He met me in Barcelona. What is your name? I forgot your name. Pant. Huh? Pant. Pant. Yes. Okay. Thank you. Let's watch a victory after Bayern tonight, right? Yes, sir. Mia Zambia. Olê, after Bayern. Olha o homem aí, não tem jeito, cara. It's me again, Manu! E aqui, ó, tá todo mundo aqui. Daqui a pouco os jogadores de campo devem vir também. Mano, eu tô muito perto, que isso? Olha os caras aqui. Ó, ó. Sim, meus amigos, o Reich acabou de me dar um joinha. E não, eu não filmei porque eu tava segurando o cartaz, mas ele tá ali, ó. Em ritmo de festa rave. Olha a atmosfera aqui, irmão. Ah, vai tomar no c, cara, porra.
Inacreditável. Tá morando. Inacreditável, mano. 2x0 os caras. 2x0 os caras. E os caras estão malucos. Eles vão fazer cera até o final do jogo, né, mano? Você tava com 22 minutos, eles estavam fazendo cera, eles vão fazer cera até o final do jogo. Tuberan! Vamos! Se a gente virar esse jogo aqui, vai ser doideira. Deu, vá, vá. Impedimento. Impedimento. Gol anulado, 1x0, segue 1x0. Vida real. Não valeu. Fim de primeiro tempo, Vila Real 1x0. É, o Bayern foi salvo pelo impedimento, senão já estava 2x0. E a torcida dos caras está bastante empolgada, mas ainda tem jogo, ainda tem jogo. O Bayern no segundo tempo deve mudar. Acho que Sané entra no segundo tempo, acho que e o Bayern vai vir mais forte pro segundo tempo. Fim de jogo, o Bayern perdeu de 1x0. Muitas dificuldades hoje. Eles poderiam ter feito até mais gols. Mas não tá perdido, não tá perdido. 1x0 só é pouco. A gente sabe da nossa força na Allianz Arena. Esperava mais do Bayern hoje, não jogou absolutamente nada. A gente esperava muito mais do Bayern hoje. Mas tem mais jogo. Tem mais jogo. Semana que vem tem mais. E precisa mudar muita coisa aí. Com a força da torcida, nós vamos pra dentro dos caras. Ô, Brasil, ô, Brasil. One selfie, Leroy. Fiquei aqui na porta, tirei foto com alguns jogadores. Eu tirei foto com o Sané, com o Stanisic, com o Fruxio. E fiquei esperando aqui, mas alguns nem passaram por aqui, outros foram direto já. E aí já estão desmontando as paradas pra meter o pé. Agora pra finalizar o dia, eu tô amassando um kebab no meio do... No meio da galera bárbara que tá aqui também, né? Última refeição do dia. Pra quem gosta de dormir, essa cidade é um prato cheio, né? Não tem jeito. Olha que silêncio. Bom dia, tropa. Agora é hora de voltar pra casa. Ainda bolado, ainda meio pistola com a derrota. Mas tem um jogo da volta ainda em Munique. E aí eu vou mostrar pra vocês o caminho até em casa, beleza? Não, eu não tô pagando promessa com a camisa da Espanha. É porque é a única camisa que sobrou limpa pra eu meter o pé pra casa. Eu ia usar ela pra poder entrar infiltrado, né? No jogo. Mas nem precisou. Consegui entrar com a camisa do Bayern tranquilaço. Agora eu vou amassar isso aqui e vamos partir pro aeroporto. Aqui o caça-níquel é liberado, tá? Atrasou uns 20 minutinhos, né? Cheguei muito cedo. Cheguei, ainda tava de dia. Agora já tá de noite já. Finalmente nós estamos indo pra casa. Finalmente cheguei em casa, mais um cachecolzinho pra conta, né? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o like já nesse vídeo aí. E um abraço a todos. Tschüss, auf Wiedersehen und auf geht's Bayern.